Olá, seja bem-vindo ao Receitas Caseiras de Família. Hoje nós vamos falar da folha de louro. É bem possível que você use essa folha de louro para preparar o feijão, mas não deve conhecer os benefícios que essa planta traz. De origem mediterrânea, é usada há muitos anos como tempero em diferentes receitas culinárias. Para a gente saber melhor, vou te falar aqui os benefícios que ela pode trazer para o seu corpo. Bom, a folha de louro auxilia na digestão. Você sabia que a folha de louro tem uma ótima ação digestiva? Ela auxilia na produção do bile pelo fígado, fluindo e atua na digestão da gordura e também na absorção de nutrientes. Ela também estimula a atuação de enzimas digestivas, ou seja, sempre uma boa dica incorporar a folha de louro às receitas, principalmente no caso de quem tem problemas de digestão. Ela também é fonte de vitaminas e antioxidantes. A folha de louro é incrível por possuir vitamina A e C, minerais como potássio e selênio, entre outros antioxidantes. E tudo isso pode ser uma boa opção para ter um corpo mais saudável. Esta folha tem propriedades anti-inflamatórias e também analgésica. Muita gente não sabe, mas a folha de louro também pode atuar como anti-inflamatório, pois possui o composto eugenol, que inclusive é usado em medicamentos anti-inflamatórios. Por isso, a folha de louro é muito usada para amenizar as inflamações do corpo. Além disso, ela tem propriedades analgésicas que ajudam a amenizar dores de cabeça, nas articulações, cólicas menstruais e por aí vai. Que tal tomar um chazinho hoje para ter absorvido aí no seu corpo todas essas propriedades, hein? A folha de louro também ajuda a regular o seu fluxo menstrual. Para quem tem um fluxo menstrual irregular, a folha de louro também pode ser uma grande aliada. Isso porque esta planta possui propriedades que estimulam o útero e assim conseguem liberar o fluxo menstrual com mais facilidade. Quem sofre com amenorreia, que é a falta de menstruação, mesmo em idade fértil, costuma usar a folha de louro para tratar o problema. E aí, ficou a dica, hein? Atua também como um diurético natural. Outro ponto positivo da folha de louro é que ele também atua como diurético, hidratando o organismo, combatendo inchaços e também retenção de líquidos. Por conta de suas propriedades diuréticas, a folha de louro também estimula o bom funcionamento do sistema urinário. Olha que bacana! O chá de louro também ajuda a amenizar o estresse e a ansiedade. Muitas pessoas que gostam de tomar um chazinho para relaxar a mente. É isso bem que funciona quando o assunto é folha de louro, principalmente quando você usa esta erva certo para o preparo. A folha de louro é um exemplo de como se conseguir um efeito calmante depois de um chá. Olha que bacana para você que está aí estressado com a quarentena, fica a dica. A folha de louro também pode ser usada como tempero em massas, carnes, entre outros pratos que com certeza você deve conhecer. E aí, gostou da dica de hoje? Vai deixar aqui aquele joinha? Espero que sim. Te espero no próximo vídeo e já te convido a se inscrever no canal caso você ainda não esteja inscrito. Espero cada um de vocês no próximo vídeo, hein? Tchau, tchau!